entrada. Por que que aconteceu isso na sua vida? Dois erros cruciais nossos. Dois lances que nós tínhamos que ter definido, zerado, jogar a bola pra frente, jogar a bola pra fora. Tomamos a decisão errada e jogar contra a Bahia. Já é muito difícil no normal, fora de casa, então nem se fala. Tivemos um bom ano de jogo, tenho visto uma evolução da equipe, só que a gente não pode perder para nós mesmos, tomar bem para nós mesmos. Isso aconteceu na estreia, aconteceu hoje de novo, e nós temos que nos recuperar e fazer o melhor para que não aconteça mais. Teve a questão dos dois gols também, bem no finalzinho dos tempos, né? Um no final do primeiro tempo, segundo no final do segundo tempo. Já ganhamos o jogo assim, já empatamos o jogo assim, a gente sabe quanto que é, acho que naquele momento nós estávamos mais para o nosso gol sair do avançado, não aconteceu. Foram dois erros cruciais e agora nós temos que trabalhar para buscar reverter isso na nossa casa diante do nosso senhor. Você trocou três jogadores em relação ao time da estreia. O entrosamento ainda está demorando a acontecer ou não é bem isso? Não, nós trocamos a plataforma, temos um jogo aqui com três zagueiros, acho que tivemos até mais um que no jogo da estreia. Os jogadores estreando também, uma Copa com titular hoje, o Maranhão chegou já colocamos para jogar. E aquele ajuste que eu falei para vocês que vai chegar em segundo, no terceiro jogo, quarto jogo, acho que o ajuste chegou. Então eu acredito muito nisso. Os jogadores novos estão chegando, estão navegando, estão entendendo, mas estou feliz por ter entregue algumas coisas e triste pelos dois lances capitais que mudou a derrota. Avalie as estreias para a gente e dá um recado para o torcedor nesse início de competição. Avalie bem a estreia do Maranhão, acho que um jogador que brilha, não desiste. Hoje sofreu muita falta que o juiz não deu, um jogador que faz muito bem o gol, teve uma oportunidade só de finalização, mas incomoda bastante a defesa. O jogador vai entender o nosso modelo de jogo, vai agregar muito. A gente confia bastante, acredita muito nesse jogador. Acho que ele fez uma estreia razoável. Um pouco por dentro também é uma função que nós estamos adaptando para ter mais uma opção dentro do elenco nessa função. Gostei bastante também. São alguns ajustes que serão feitos na semana, mas os atletas que chegaram estão começando a entrar no ritmo que nós queremos. E para o torcedor, o que você fala para o próximo jogo? Espero confiar, pode acreditar que nós vamos fazer um jogo em casa, vamos buscar o resultado, na nossa casa nós temos que fazer prevalecer. E aí a gente ganhando o jogo em casa, pode respeitar o adversário, mas a gente tem que fazer o nosso papel dentro de casa. Vamos lá, vamos abrir para as perguntas aqui da imprensa de Maringá. O Nicolas do canal Nicolas Momesso, boa noite Castilho, derrota nessa noite no Canindé com infelizmente o gol no último minuto, no último lance. Apesar da derrota, como avalia o desempenho do Maringá até aqui na Série D, segunda rodada, e estaríamos naquele mesmo processo do Campeonato Paranaense de evolução técnica e entrosamento? Sim, a evolução técnica com os novos jogadores que chegaram é um ajuste, requer tempo, nós sabemos que isso acontece, tem jogadores que precisam de ritmo de jogo. Então, nós estamos tendo até volume de jogo, entregando bastante, bastante volume dentro dos jogos. E hoje foi crucial, um dos gols que não é para tomar, dois gols atípicos que não pode acontecer onde nós falamos. Mas eu tenho visto a evolução e a gente vai ter mais evolução ainda com as partidas que vão acontecer. Carlos Mansur, da página do Futebol Maringaense. Boa noite, Castilho. O que aconteceu com o Maringá? Que ele entrou ligado no jogo, mas perdeu força na reta final da partida. Isso pode ser um entrosamento ainda ou alguma outra coisa que você viu dentro da partida? Coloco mais como um erro individual, de não definir a jogada na hora que precisava ser definido, mas do que qualquer outra coisa. É tomada de decisão, quando a tomada de decisão fica na questão do atleta, o que pode acontecer. Como um lance bom, um lance ruim, foi o que aconteceu. Eu estou muito otimista com a evolução da equipe e aquilo que nós apresentamos no primeiro jogo, no segundo jogo, na questão do volume de entrega, entramos ligados, como falou, e é daqui para frente, o cruzamento vai chegando e a gente vai conseguir encaixar o time na hora certa. O Vinícius Mendes, da página Que Chutada, ele fala: boa noite, professor Castilho. Infelizmente o resultado não veio hoje, mas o desempenho não aparece há algum tempo, mesmo contra os times do nível parecido no Paranaense. Apesar dos resultados aparecerem, o que você atribui isso como resolver? Depende do que eu espero.
se ele espera o resultado ou se ele espera o desempenho. É, nós estamos entregando o resultado. O desempenho está acontecendo, porque se não acontece, não tem resultado. Hoje foi um caso atípico, uma derrota, fora de casa, um adversário difícil, onde nós saímos na frente, tivemos o domínio do jogo, tomamos dois gols no final, tanto do primeiro quanto do segundo tempo, acredito sim na evolução da equipe. Aí depende muito dos olhos de vender, eu trabalho todos os dias com os atletas, estou vendo que a gente está evoluindo na questão técnica e no volume de jogo também. Para a gente fechar, Maciel da CBN. Castilho, um jogo em que o empate já seria pouco pelo volume de jogo do Maringá. É, a derrota com gols nos segundos finais, nos dois tempos, né? Como explicar isso daí? É questão dos jogadores estarem mais ligados? Tomada de decisão, e isso acontece no futebol, não queríamos dessa forma, acho que nós entregamos muito, só que perdemos o jogo. Serve de lição para nós, para o próximo jogo, quando tiver essas situações, a gente saber tomar uma melhor decisão. Fechou?